And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every highway and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. Para mim, esta como Pilatos é de facto das que mais me surge. Mas não é apenas esta. Falo-vos de João Miranda com figuras marcantes. Mas no conjunto dos 25 corpos, só há duas figuras que se afetam. É o senhor Geraníbal e a Dona Priscila. Geraníbal agora sempre e a Dona Priscila sempre da banca populares. Ver o senhor Miranda e a Dona Priscila, eu diria, a chorar. Vamos comer com uma barra branca. O senhor Aníbal ainda não assistiu à toca, mas o olhar sinistro da Priscila mantinha objeções. Na segunda-feira à noite, na pista da Lapa, o burrinho era enorme, espalhou-se como uma onda. Depressa, venha ouvir! Está ali o Aníbal e a Cacilda. E era lindo de se ver, os dois sentados no bordo da piscina, o senhor Aníbal de corpo franzino, com a touca no corpo da cabeça. Os grandes olhos de fora, vigorosos, com as pontas sempre verdes, frio do pôr da água, Cacilda passou. Cacilda nos mandou para as suas palmas. He truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the it was my